Começou Vegas, hein? Agora é um aquecimento, só pra começar uma pequenininha. O Vini que comprou. Ah, você tá fumando? É. Tá querendo dar um shot? O cara já ia... Ó, só um shot de vodka aqui. Quer dizer... Nem a garrafa tá bom. Tem que misturar aí. Agora vai. Primeiro bolinho. Viva Vegas. O que acontece em Vegas, fica em Vegas. Porque vocês têm que entender como que eu vim parar dentro dessa limusine. Então já deixa seu like aí, rapaziada. Se inscreve no canal, aperta no sininho pra receber notificação. Meu Instagram é esse daqui, postou foto no seu hashtag BullLife. Bora voltar pro vídeo pra explicar pra vocês como eu vim parar dentro dessa limusine. Fui! Se liga nessa Lambo, rapa. Envelopada de vermelho, mano. Brilhante. Cê é louco, ó. Isso aqui é Vegas, né, mano? Só os carros aqui, ó. Só os carros zica, rapaziada. Não, nem eu sei que é isso. Ele que vai pagar, mano. Zezinho que vai pagar. Só do meu pai. Só que isso é o nome, senão eu não passaria. Vai, corre, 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 corre. Vai, mostra aí, mostra aí, mostra aí. Nossa, agora. Saco tá preto, gostando. Saco preto. E toma nenhuma de bosta agora, saco. Olha lá as garrafas que a gente tem que comprar, aquelas douradas lá dentro, lá, ó. Aí, vamos ver que garrafa é aquela lá. Tem que comprar aquelas garrafas pra estourar no... É 14 dólares, mano. Estourar cada uma dessa no ano novo. De Lambo, de Lambo. É, de Lambo. Alugar uma MC Laren. Alugar uma MC Laren e uma Lambo. Estourar de... Tem champanhe aí dentro? Tem nada, é fake. Ah. É só pra pôr no pescoço e falar que você tá curtindo, né? É, tá vazia, claro. É só pra você pôr no pescoço e falar que você tá curtindo ano novo. 15 dólares? Sabe o pior champanhe do mundo. É. Só? Só. Mas tinha vodka pra caralho. Se você beber isso aí de cinturão, você vai ficar louco. Medo, só se a vodka tá embaixo de novo, né? Vai acabar o... Os caras que abrem outra garrafa de vodka e jogam aí dentro pra continuar bebendo, tá ligado? Isso aí, né? Começar mais uma, porque aquela lá já foi, rapaziada. É isso aí então, mano. Pra quem não tá entendendo por que que eu tô assim, ó, arrumado, cabelinho pulado, sem boné, rapaziada. Eu vim pra Vegas porque eu vou casar, mano. É, não, calma, calma. É isso aí que você entendeu mesmo, eu vou casar, mano. Até eu ainda tô digerindo isso, mas, mano, sabe o que é foda o bagulho, né? Tipo, quando você encontra aquela pessoa da hora que fecha com você, que te caminha pra frente, te empurra sempre pro melhor, mano. Não tem por que você largar essa pessoa, tá ligado? Mas depois eu falo melhor sobre isso, mas eu só tô explicando um pouquinho pra vocês que eu tô aqui em Vegas porque a gente veio passar o ano novo e já embalou o bom com uma outra coisa melhor que vai ser o casamento. É só um casamento no civil, mas vai rolar uma capelinha, pá, uma parada mais diferente. Não ser uma coisa tão simples, mas é isso aí. Ela não aparece muito no canal porque ela não gosta da profissão dela, ela não gosta de misturar. Alguém vê ela no trampo e vê ela em algum vídeo por aí. Mas algumas pessoas conhecem, outras já viram em alguns vídeos, alguns stories no meu Insta. Mas é isso aí, rapaziada. Tô em Vegas porque eu vou casar. E é motivo de comemoração pelo meu casamento, pelo ano novo. Obrigado a todo mundo que acompanha, todo mundo que deixa o like, todo mundo que gosta de mim, todo mundo que gosta do meu trampo. É... Um vídeo meio diferente, não vai ter moto, não vai ter grau, não vai ter loucura. A não ser... por um suquinho de laranja aqui, né? Que passarinho não toma. Mas é isso aí, rapaziada. Eu vim casar, eu vim comemorar um bagulho diferente do que eu mostro pra vocês, mas uma coisa boa pra mim, pra ela, pra família dela, pra minha e pros meus amigos que estão em volta, tá ligado? É isso aí, eu tô quase pronto, partindo lá pra capela, esperar ela, não sei como ela tá, porque no casamento eu não posso ver a noiva antes dela chegar no bagulho. Mas é isso aí, vamos que vamos, deixa seu like no vídeo aí, porque, pô, é meu casamento, mereço, né? É nóis, vamos que vamos. Caraca, Bruno, tu mandou muito, eu quase chorei que eu não ia.
Fala aí, tamo atrasado aí? Mano, tamo atrasado. Tinha que estar lá 4h45, são 4h51 já. Nossa. Não, não, são 4h38 e a gente vai chegar no pelo GPS 4h51. Vira, é a sua vez agora de tomar a dose. Puta, me enterrei. Se prepara. Vamos chegar tudo bêbado no casamento. Ah, o cara tá fazendo bebida. Vai, vai, shot. Vai, daí. Opa. Aí, ó. Copyright. É nóis. Nice. Tô subindo. Caraca, mano. Vamos que vamos. Tô até com dor de barriga. Ela tá aqui, atrás dessa porta aqui. Eu não posso ver. Eu vou ouvir um pouco. Como é que foi? Como é que é? Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Lógico! Tô nervoso. Qual é, pai? Beleza? Como você tá se sentindo, Bo? Eu nem sei, mano. Tô mal nervoso. Tô tipo o pé tremendo, assim. Sei lá. Mas é isso, né? É a lei da vida. É a lei da vida. Bora que bora. Ai, gente! Não. Now, ladies and gentlemen, can you all please stand for the bride? E é isso aí, rapaziada. Foi assim que eu fui parar dentro daquela limusine. Foi assim que começou aquela noite. Mano, tô casado, tô feliz, tô muito feliz. Espero que ela também esteja. E é isso aí, mano. Casamento não é coisa ruim, não. Casamento é coisa boa. E vamos que o vídeo ainda continua, rapaziada. Fala aí, Bernardo. Fala aí, mano. Fala aí alguma coisa pro Bu. Fala aí, beijo. Tô muito feliz por você. Não. Fala aí, Gabi. Gente, muita felicidade pra vocês, muito amor. Vocês merecem, cada vez tão lindo. Muita pinga. Muita party, muito shot. Sapo. Like, congratulations. Congratulations. A Duda é dia 8 a 9 da 10. Sup, I'm drunk as fuck. Estamos tudo drunk aqui, já era. Nasceu dia 10 de agosto. Bora. Bora que agora a noite vai começar. I put the team on my back. I do it all for the family. Nobody ever gonna challenge me. Starting my week on a Sunday. And then they can make it a one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Never be slowing it down. Never be slowing it down. I keep my foot on the gas. Now all the money been too busy running to me. Ayy, I put the team on my back.
Salve, rapaziada, mano. É isso aí, tá ligado? Ó, eu casei, eu vim pra Vegas, curti o ano novo. Agora tenho uma aliança no dedo, mano. Tô indo embora pra Orlando porque acabou a viagem, acabou as férias. Não, as férias não acabou porque... porque eu ainda tô de férias. Mas eu tô voltando de Orlando e minha viagem em Vegas acabou, rapaziada. Eu tô falando assim porque minha boca tá toda cortada, porque tava um frio aqui, um frio na rua. Então, tipo, não teve como. Passei manteiga de cacau, mas minha boca estourou toda. Tamo indo embora, então. Tamo já aqui no aeroporto. Tamo saindo daqui de Vegas. E tamo indo embora, todo mundo morto. Olha o clima da galera. Ninguém conversa. Ninguém fala nada. Morto. Bernardo nem tá usando mais o Juliette. Não, acabou a vibe da Juju. Acabou a vibe da Juju, acabou a vibe do funk. Porque nós estamos cansados. E tamo indo embora, rapaziada. A gente tem que pegar aquela fila lá na frente. Mas é isso aí, deu pra gente curtir, deu pra gente brincar, deu pra gente, mano, conhecer o que a gente não conhecia. E até a próxima trip, demorou? Deixa seu like aí, se inscreve no canal, aperta no sininho pra receber notificação. Meu Instagram, esse daqui, postou foto no seu, hashtag Bulife, rapaziada. Tamo juntão, vou te stalkear, dá um like na sua foto, tá ligado que é nóis, né, mano? Tamo junto, beijo, valeu por acompanhar os vídeos e é nóis. Ô, Bernardo, dá tchau aí pra galera. Hehehehe